Y cuando fui perceber los resultados, ya nada, pasado 3 meses, yo percibí que él dice que yo tenía un apetite. Yo virei para ele e disse assim, o que é isso, doutor? Eu tenho um apetite. E ele então, imediatamente, para eu não entender que tinha apetite, disse-me logo, disse ele, não, tive um apetite. E eu então fiquei assim um pouco desconfiada, assim, falou-me que tinha um apetite, agora cortou-o para trás a dizer que não tinha, tinha tido um apetite, que assim, isso não é normal. E então foi quando eu fui ter com a médica de família, porque gosto muito da médica de família, e disse, doutor, quero que a doutora me peça uma janela, porque passa isso assim, assim. E isso não é normal, foi quando a médica pediu as análises, eu fiz as análises, e ela disse, já lá, filha da mãe, que tens uma grande apetite de ver.